Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades. Lá. O que é que você está comemorando hoje? Não sei, acho que aqui uns... Ah, 6 meses. 6 meses. Sim, eu perguntei o que está comemorando hoje, tu falou não sei. Não sei, eu moro todos os dias. Oh, sempre dá um jeito para sair na tangente. Olha, nosso fandom, Brunardo, nos enviou. Eu já estou acostumada aqui, né? Essa galera é muito criativa e nos enviou um game. Um game... chamado No Jogo do Amor Todos Ganham. Gostei. Mas peraí. Ah, isso é mais uma prenda. Olha, amor, isso que eu achei muito legal. Isto é para o Gastão, para a Tony, para o Manel, mas isto não faz parte do game. Tá. Eu queria, tipo assim, óbvio que a gente não mexeu nas coisas, mas isso aqui eu fui abrir. Marcar a mesa. Não, há coisas importantes também. O meu bem-estar depende da minha... Amor, para de enrolar. Olha, isso aqui eu achei muito bonito. Meu olho ficou cheio de lágrima quando eu abri. Porque vocês não têm noção. Isso aqui são os mimos Brunardo. É como se fosse também a nossa equipe. E o que que eles fizeram? Aqui, gente, tem a foto e a história da pessoa. Então, porque... atrás de uma família, atrás de cada userzinho ali, cada nominho, tem uma pessoa com uma história. E isso que vocês fizeram foi muito legal, porque daí a gente consegue saber um pouquinho mais de vocês também. Canadá, E tem a história de onde é, que você tem filho, se é casado. Olha que coisa mais linda, juro. Fiquei mesmo emocionada, então muito obrigada pelo carinho, vocês são demais. Ceará. É sério? Helsinki, na Finlândia. Que massa! Não consegui terminar de ler tudo, mas eu vou ler com certeza. E obrigada. Isso foi mesmo muito especial, porque eu amo ver... a carinha de vocês. Então vamos começar aqui. Ó, só pra falar que a gente também tinha o bolo. Claramente o número 1 era o bolo do Fernando. O bolo já foi com Deus, que a gente já teve que ter. A gente teve que comer porque a gente não conseguiu gravar no horário que os presentes chegaram aqui. Então, o bolo foi com Deus porque teve o café da tarde. A gente falou, vamos ter que ganhar. Tomara que a gente... Claro. Não tem que comer, né? Ia comer. Ó, vamos lá. Atenção, os mimos estão numerados. Estão numerados. Devem ir abrindo ao mesmo tempo que vão lendo os cartões que explicam o significado de cada mimo. Há um cartão para cada número de presente. Este aqui. Pode abrir um, já foi com Deus. Mas é, chegamos aos 6 meses de um amor construído sempre de passinho em passinho. Vocês já devem ter ouvido ou visto nas redes a frase que resume um pouco o fandom Bernardo. Eu namoro o namoro dele. Então, enquanto vocês namoram, a gente ama. A gente ama namorar o namoro de vocês. Sempre. A escrita não é tão bem. Para comemorar, preparamos mimos com significados especiais. Podem abrir o número 1, já foi com Deus. Agora 2. Deixa eu ver aqui. Ó, deixamos... Ai, não, isso aqui elas estão falando que... Atenção. Nada do que está nas caixas é perigoso ou picante. Ah, porque eu não gosto... Picante já basta nós dois. Tem câmera essa noite. Ui. Ah, tá, amor, vamos ver o 2 então. Um era um bolo, uma torta do Fernando, personalizado. Ai, tem um dado. Não, o dado não fala nada em nada. O dado aqui para aqui não é nada. Ninguém deu nada? Não, dado aqui nenhum. Bolo de sabor aniversário. Todo aniversário precisa ter um bolo delicioso para comemorar, não é mesmo? Então escolhemos um com o sabor da amizade. O chef Fernando preparou a deliciosa da cookie cake especialmente para vocês comemorarem o mesmo aniversário. Mesversário de namoro, claro, com direito a decoração personalizada e velinhas. As velas de... Ah, está no saco. Só que a gente comeu o bolo. Conto, cantei os parabéns às duas versões. Português e Brasil, já foi. Deixa eu contar. Bregas Tico Tec, pode abrir o 3. Não, o 2, já abrimos o 1. Agora pode abrir o 2. Tá, aí. O 2 é esse. Olha. O ansioso. Gente, eu quero ver o Bernardo no Natal. Eu não já tenho, estou recebendo prendas. Mas eu vou te dar muitas prendas, amor, no Natal. Olha, cuidado com o que... Se tu for me dar também, cuidado com o que tu vai me dar de Natal. Não há galheta. Tá bom. Oh, amor, é um morango, mas eu não posso comer, eu sou alérgica. A cor é de vermelho, gente. Ai, não. Amor. O quê? Cara, vocês são demais. Lê o teu, lê o teu. Bernardo,
Teco de Sousa. E o meu? Bruna Tico de Sousa. Ai, vocês são demais. Com certeza, ele vai fazer TikTok com isso. Que é isso, amor? Cheirinho pra roupa. Bom. Ai, que bom. Um cheirinho pra roupa de refresh. Ai, eu amei. Tá cheio de morango. Amor, tá cheio de morango. As crianças vão amar. E tem um gelinho dentro, tá bom? Pega. Cara, que sensacional isso. Isso aqui é pra dar cheirinho na cama. Isso aqui a gente vai usar muito. Ok. Agora meu outro. 3. Com bons namorados apaixonados, usar roupas combinadas é tão fofo que nem mesmo rótulo de breguinhas incomoda. E como vocês já têm sapatos e acessórios para sair ou ficar em casa combinados, chegou os moletons para completar o look e ficarem quentinhos e confortáveis. Tiki Tec ao seu dispor e amar. E amor. 3, bora. Tec e 3. O outro, bora. Ai. Que não, e olha que lindo que tá embalado. Olha que perfeito. Cheio de corações. Cheio de corações personalizados. Eles são demais mesmo, né, amor? São os melhores. Não, vai. Este nó está aqui meio. Foi meio de dado ninja. Isto é para. É de escoteiro, não é? É para dificultar. Não, não, isto é nó de sapateiro mesmo. É para criar um suspense? É, se eu não tenho a faca aqui, que senão era logo. Nem durava 2 segundos. Ah. Tá. Isso, gente. Olha, vocês cada vez, vocês. Não, a gente isso acha. É um calendário. Tu acha? Amor. O meu. Não, isto não é. Isto é de comer. Amor, é um Milka personalizado pro Nardo. Esquece! Como que vocês fazem isso? Tá aí no cartãozinho. Amor, olha aqui. Isso aqui é pra abrir aqui, ó. Não, não. Isto é pra pôr assim em pé. Então... Mas o que é que tem aqui dentro? É chocolate. Pronto, isto abres. Ai, não. Como que vocês fazem isso? Não, mas pode ficar aqui guardadinho enquanto. Ah, olha, gente, tem várias barras de Milka. Deixa aqui. Vai pro Brasil, vai. Eu. Amor, como que eles conseguem fazer isso? Eu sabia que dava pra personalizar. Também não. Mas dá pra voltar a fechar. Cara, como que vocês fazem isso? Eu tô, assim, vocês são... Eu achei que eu era uma pessoa boa de comprar presente. Agora vocês não tem condição. Daí, amor, só deixa eu mostrar aqui a última vez. Olha aqui, eles botaram a roupa pro Nardo e a nossa foto. Não, para. Tal, fazer algo diferente. Para. Em que demonstra o amor e aflora o instinto competitivo de uma forma fofa, com muito amor. Agora, enquanto estão na sala ou no quarto, que tal uma partida de joguinho de amor? Acompanhado de chocolate do tamanho de nada convencional e bem ao estilo Bernardo. Noção claramente não temos. Se agora bem. Oi, gente, não dá, não dá. Olha, seu número 3. Não, é? É? 3? Não, mas agora já foste para o 4. 3 era este. Não, esse aqui é o 3, ó. Está 3. Ainda vamos juntos. Mas já está aqui a dizer que posso abrir o 4? Não, espera. É que elas acabaram de falar aí de joguinho. Então qual era este número aqui? Esse era o 3. Então como é que voltaste para o 3? É que esse faz parte do 3, amor. Que não viu ali que o chocolate é pra... Espera. Ai, por isso que é o dado. É o joguinho. Ok. Porque quando a gente não tiver ideias do que é que fazer um ao outro, ou um com o outro. Fazer nada não tem hipótese. Olha, por exemplo, aqui tá os dois negocinhos que é a pecinha que vai andar no tabuleiro, o dado de coração, e aqui a gente começa, ó, massagem 5 minutos, beijo na boca, conte uma fantasia. Declaração apaixonada, isso não dá porque já passou. Carinho faço onde ele quiser. Tá, relembre o primeiro encontro. O jantar, né? No... Olha, é muito engraçado do meu namoro com o Bernardo, porque nosso primeiro encontro todo mundo assistiu. É literalmente isso, tem noção? Tem que faltar aqui. Ei, tem noção que todo mundo assistiu nosso primeiro encontro? É.
E o primeiro beijo. Isso é muito maluco. Agora vamos no 4, então, vai. A família foi estreitada do jogo. Já tá, agora pode abrir o 4. Já posso abrir o 4? Já. 4 é esse. Essas caixas tão lindas. Porque hoje tem igual a que foi para o Rio. Para a casa do Rio, não é? Não sei. É sempre vermelho da paixão. Vamos ver. Espetáculo. Oh, cara, não. Isto é muito bom. Amor, a gente vai ficar com o nome atrás. Ai, a gente vai ficar um nojo. Olha, olha, olha. Não, esquece tudo. Agora a gente só vai fazer... Amor, a gente vai fazer aquele vídeo de skincare que eu queria fazer contigo, de roupão. Vai andar tudo só de roupa. Olha aqui. Isso é uma granata. Ai, esquece. Cheira bem essas coisinhas. É aqui, ó, que elas botam cheiro. Como é que é isso? Elas pensam em tudo. Eles pensam em tudo. Ai, que gostosinho, amor. Bom. Aos olhos do pai. Ó, isso aqui é pra prender na cintura. Ai, que cheirinho bom. E ó, o teu é bem, o meu também. Ó, óbvio. Meu, elas personalizam tudo, gente. Vocês são demais. Olha, depois da correria do dia a dia, nada melhor que um banho. Um bom banho. Viu? Um bom banho, eu te falei. Um bom banho ou um bom chá? Bernardo. Chazinho, olha, um chazinho dentro do banho. Chazinho quentinho, daqueles que elas, que elas mandaram. Chá de banho. Uma peça confortável para vestir e relaxar. Agora vocês podem ficar combinadinhos também. Um roupão bem fofinho para descanso no conchego do lar. Oh, vocês são demais. Nós para a casa nova temos que levar já uma mala só destas, das coisas novas. Só das coisas novas, amor. Fixe. Aí vai fazer a mudança. 5. 5, aqui? Vocês veem que coisa... Vem aqui a zerada. Zerada. O que são esses papelzinhos? Tem uma coisa escrita. QR codes. Ah, são músicas. Ai, que massa. Não, isso é para tirar. Deve ser para tirar uma de vez em quando. Tá, olha só. Pega só do celular. Só pra gente ver onde que vai dar essa daqui, por exemplo. Tem papelzinhos. Eu tenho medo do que é que eles mandam para aqui. Tem até o Spotify. Amor, já apareceu ali? Não, mas a gente não pode ligar ali. Não, é só pra gente ver o que é o nome da música. Naquele amarelinho da câmera, quando tu clica, não aparece nada, amor. Eu estou muito ansiosa para saber onde que isso vai dar. É uma retaca, agora quero saber o que é. Também! Estamos que está a vir na base do ódio. Olha, amor, tem esse aqui, ó. Não, acho que isso não vê. Isso é o quê? Ah, não. Tem uma lista. É uma playlist. É uma playlist, Brunardo. É, mas o que é que ele... Mas tem aqui mais uma. Brunardo Reflexão. O que é? Brunardo Reflexão. Vou pôr um like aqui nesta. A gente vai ter que escutar tudo. Esta é a Brunardo. Like. Dá like. Vê qual é a primeira música. É, eu tenho cabaré. E esta aqui. É a Brunardo. E essa? Vê se essa é a Brunardo. Eu acho que é a Brunardo, amor. Vocês te apanham logo. Gosto de ti. Ah, bom, bom, bom. Do Nininho Vaz Maia, muito bom. Cara, vocês têm muito bom gosto. Não, a gente vai... E olha, que é isso aqui? O tanto de música que tem aqui, ah, amor. Ah, tem mais aqui. Não, olha aqui o tanto de música que tem. Agora ele vai ficar abrindo tudo. Olha aqui, é muita música. Olha, Ana Vitória Lisboa. É, cara, mas muita, deixa aí fechado. Sim. Olha esse. Ó, tem várias. Queria apanhar... Só queria que apanhasse um bocadinho destas. Ai, que ódio. E olha aqui o que, que eles fizeram. Tá personalizado. Olha, eu vou deixar aqui embaixo essa playlist Brunardo. Que
que a gente já deu like ali, depois eu vou lá no Spotify, pego o link e boto aqui embaixo pra você, se tu quiser escutar as músicas que tem lá também, vou deixar aqui disponível aqui embaixo pra vocês entrarem lá, tá bom? Isto não esquece que hoje não tá dando. Isso não dá. Mas a gente já vai apanhar isso tudo. Então vai lá, amor. 5. 5. Agora vocês têm um potinho cheio de amor. Cada pedacinho de papel representa o momento de vocês na casa ou música especialmente escolhida para vocês. Ah, deve ser as nossas músicas lá dentro da casa. Ah, que fofo. Tem QR codes coloridos para passarem no scan da pesquisa do Spotify. Uhum. E QR codes a branco para lerem pela câmara do telemóvel e para contemplar a casa em Portugal. A assistente Google chegou para tocar trilha sonora de amor e alegria do Bernardo. Ok. QR code é outras coisas. Tá. Bom. Isso é fixe. Isso é fofo. Deixei para a gente escolher. 5. Pronto, estes dois papéis eram as duas listas. As duas listas. Sim, que eu vou deixar aqui embaixo para o pessoal seguir depois. 6. 6? Lá vai o ansioso. Ai, dá muito gosto, meu bem. Oh, a prima Alexa. Gente. O nosso amor em forma de palavras, aqui vocês irão receber uma chuva de histórias entre os mimos e vocês com certeza vocês não imaginam. E lembro que outubro é rosa, teve rally e talvez mais um especial, é finalmente o lançamento do livrão da Bruna para o Bruna em Portugal. O que quer dizer que as mimos Bernardo espalhadas pelo mundo sempre estão a preparar os próximos. Vem aí! Oh, que fofo! Oh. Fofo. Ai, que fofo. É a prima da outra, não é? Uhum. Oh, vocês são demais. Que fofo. Oh, gente, não precisa disso. Vocês são doidos. Oh, gente, olha isso aqui. Pra gente escutar música. Não, dá o clima, dá as notinhas, dá pra mandar mensagens pra aí. Ai, não. Eu não sabia que vamos. Oh, gente. Uma trilogia de traduções, cálculos, trânsito, atualizações de jogos, música, entretenimento. Dá para pedir piadas. Já não basta assim, já não basta só o palhaço. Dá para pedir mais um aí. Oh, obrigada. Obrigada, se chão. Oi, amor, eu fico sem graça com as coisas. Oh, meu Deus. Dois. E esse aqui? Ah, isso aí é para a tia Guia. Deve ser para a mãe deles todos. Será? Era o 6. Acabou no 6. Olha, ainda veio com a pele. Espera. Uhum. Potinho de amor, sim. Pronto. O nosso amor em forma de palavras. Aqui irão receber uma chuva de histórias entre mim e primos. Sim, que é o livrinho de vocês. Ok. Que a gente vai. Eu vou terminar de ler, depois o Bernardo vai começar a ler. Aqui. Calma que isto tem aqui, mãe. Tem aqui alguma coisa, calma. No QR Code. Eles não dão ponto sem nó. Ah, não, está aqui, está. O que que é? Instabil, CCM. Ah, é a página deles. Ai, que chique! Eles têm uma página com todos os links. Eu vou botar aqui embaixo a página de vocês. Ó, oh, abre diretamente a. Espetáculo! Spotify, a playlist deles. Tira aí da tomada e mostra ali na frente. É muito fino, vocês são um fandom muito à frente. Chique, vocês são chiques. Nem eu sei fazer essas coisas. Olha. Fã clube destinado exclusivamente a engajar e mimar Bruna Gomes, sempre o nome da senhora primeira, independentemente de ser a ordem alfabética, eu nunca sabia disso, é a senhora primeira. E depois o Bernardo só. E olha que legal aqui. Doide. Ó, pedimos, querido Deus e ao universo, que confortem e preencham o coração de Bruno e Bernardo de sentimentos. Vou chorar!
sentimentos bons e verdadeiros, que sigam firmes e preservantes no propósito de espalhar o amor e o respeito por onde passam e que tenham sabedoria de enfrentar as dificuldades. Querido Deus, abençoe os seus filhos Bruno e Bernardo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Todo o nosso coração, mimos Bernardo. Ana Paula Fará, Ana Pedro, Ana Silva, Bruna Brail, Karina Silva, Carolina Oliveira, Célia Alegre, Cláudia Castro, Diana Pereira, Elizabeth Rocha, Evelyn Cristina, Fátima Ribeiro, Fernanda Azugada, peço desculpa, Jéssica Laurinho, Inês Silva, Inês Silva P, Jane Fabrin, Jéssica Filipa, Joana Carvalho, Joana Teixeira, Teresa Teixeira, Juliana Luches, Karen Batista, ADM, Carol Ferreira, Carol Rios, Liliana Mendes, Luciela Oliveira, Márcia Fernanda, Margarida Alves, Maria Adelaide Costa, Mel Ramos, Nádia Canha, Natália Brito, Olga Marim Pires, Rosa, Sara Alves, Sara Cristina M. Santos, Sara Silva, Sara Christine, Simon J, Sofia Ferreira, Sónia Moses, Tatiana Silva, Vânia Fonseca, Ana Carolina, Ana Carrulo, Catarina Borges, Catarina Silva, Cristina Ferreira, Diana Monteiro, Domitília, Cristina Correia, Diana Monteiro, Domitília, Fernanda Guimarães, Carla Silva, Letícia Teixeira, Mara Val, Márcia Briette, Maria Reisa, Renata Nunes, Sildilene Fernandes, Sofia Garcia, Tatiana Silva e Taila Oliveira. Obrigada! E tem uma velhinha. Portugal, Brasil, Portugal, Canadá, Austrália, Finlândia, França, Inglaterra e Suíça. E olha aqui, é uma velhinha. De cheirinha quê? Coco. Chocolate. Não. Uhum. Chocolate e mel. Coisa boa. E esse aqui é chocolatinho. E tem aqui uma prendinha também que é pôs. Para os bandidinhos, Gastão, Tony e Manuel. Que fofo. Que a gente vai dar para eles abrirem. Olha, já deixa eu pegar isso aqui para abrir aqui no vídeo para ver o que que é. Sabes o que que é? Uma prenda? Não, chegou para mim. E já abriram isto. Acho que são esbarras. Velas. Não? Será? É a louca das velas. Neste lista. Ah não, isto foi oferecido. Nossa, que lindo! Lindo! Nossa, que lindo! Olha! Quem é de quem é, amor? Uma menina só. Ai, que chique! Ana Silva. Ana Silva? Não, tu leres sem a câmera, tu vais chorar. Ai, gente, já chorei aqui. Olha aqui isso aqui. Desta vez não tive o café. As doidas do café. Obrigada, meu amor. E olha isso aqui, que linda a embalagem. Nossa, que cheiro bom. Nossa. Nossa, que cheiro bom. Vou, já vou acender hoje aqui, fazer minha oração com ar cheirosinho. Quem que me mandou isso? Ana Silva. Ah, Ana Silva, um beijo, meu amor, obrigada. E vocês são os malucos, os meus, Brunardo. Muito obrigada, gente. Fica até sem palavras, porque vocês são cada incroyáveis. Vez... Exato. Cada vez mais, vocês nos surpreendem de uma forma diferente. Quando a gente acha que vocês vão... Que vocês já fizeram tudo. Vocês vão lá e fazem mais. Exato. Que massa. Vocês são mesmo demais. E obrigada pelo carinho. A gente não tem nem como agradecer tudo isso, todo esse amor. Espero que a nossa companhia pra você também seja boa. Assim como a companhia de vocês também é pra gente, tá bom? Um beijo. Jô. Até o próximo vídeo. Obrigado. Fogo. Agora tá um nojo. Não. Cheiroso e fofinho. Olha, agora a gente vai ter que fazer TikTok de desfile, amor, com isso. Mas tem que ser de costas, de capucho.